26 de abril de 2023. E essa tela aqui é uma história de capoeira. E tem muito mais que é uma história de capoeira aí que o Matheus está fazendo. E queria que eu mostrasse. Eu vim pra cá, teve umas confusões porque ele não quer que eu mexa em nada. Mas é isso aí. Tá aqui. Cadê a tela da capoeira? Mostra isso aqui também. Ele agora trabalhando tá nessa assim. Aqui. Tá aí que dá ainda. Então é isso aí. Tem uma carruagem, vai andando. Certo, ok. Eu digo pra ele sempre, eu não vou mostrar só uma telinha dessa. Cadê a tela da capoeira? Tá aqui, Matheus, eu abri uma área aí pra botar ela. Pois é. É, você fica reclamando do que não precisa e não percebe o que está sendo feito. É isso aí, gente. 26 de abril de 2023.